Fala galera, como é que tá? Tô passando aqui para mostrar para vocês mais uma evolução aqui da cabana, do chalé alpino, né? Estilo suíço que a gente tá fazendo aqui. E eu quero mostrar para vocês aqui como que tá. Ó, a gente pintou as tesouras, né? De preto fosco, tá? Pintamos elas todas de preto fosco. Já colocamos também as luminárias, colocamos umas lumináriazinhas aí simplesinhas, mas ficou bem bacana em preto também. Olha que legal, tá? Também passamos um stain aí no guarda-corpo da escada Santos Dumont e passamos um stain também no assoalho aqui. Então olha como que ficou com o stain, pessoal. Passamos um stain para dar uma proteção. Ainda não decidimos o que que vamos colocar aqui, se vamos calafetar, lixar e aplicar um sinteco, né, um verniz PU, ou se vamos de repente colocar uma forração mais quentinha. Também tem essa ideia aí de colocar um carpete, ainda não sei, mas olha como está ficando, pessoal. Aqui a gente, esse final de semana, estamos dando uma curtida. Mostrar para vocês aqui a escada Santos Dumont, como que ela ficou com o stain, ficou bem bacana, muito bonita. E aqui ainda falta fazer o fechamento, né, forrar as paredes, né, da parte da frente e dos fundos aqui. Mas esse que é o estilo que está ficando aqui, tá? Aqui por enquanto a gente vai deixar só na forração das chapas de compensado. Depois, mais para frente, a gente pretende colocar uma forração com forrinho aí de eucalipto para ficar vermelhinho, bem bonito. As portas a gente pintou no preto fosco também. Olha como é que ficou. E aqui a sacada, né? Olha que legal mostrar para vocês aqui, já dar uma mostrada para vocês aqui. A gente, esse final de semana, cortamos um cinamomo que tinha aqui entre as frutíferas. Olha o tronco lá, pessoal. Depois vamos fazer um vídeo específico mostrando para vocês lá. E olha só, a gente tem aqui 1,5 m mais ou menos de lenha que saiu do cinamão lá, que a gente cortou. Tronco muito grande, ainda tem um pedação de tronco lá, que até vou tentar ampliar a imagem aqui, ó, para mostrar. Olha lá, ó, que a gente não conseguiu mexer com ele. Foi uma dificuldade enorme para derrubar com a motosserra. E é isso, pessoal. Aí agora abriu mais aqui, ficou. Aquela árvore estava muito grande, estava tapando as frutíferas. Agora ficou legal, ó. E temos já preparando lenha aí para o inverno aqui na cabana. Tá, pessoal? Então fica a dica aí para vocês, né? Pessoal que está querendo ver a evolução da cabana aqui. E também queria falar para vocês, pessoal, que a minha esposa, pessoal, largou um canal aí, começou agora um canal, A Família da Cabana, que ela vai mostrar mais detalhado aí nosso dia a dia aqui no sítio, tá? Então, quero pedir para vocês aí, quem puder, se inscrever no canal dela, compartilhar os vídeos também da gente, né? E principalmente entrar no canal dela aí, compartilhar e dar aquela força para ela que tá começando um canal aí, vai começar a mostrar para vocês o nosso dia a dia. Vocês vão conhecer mais aí, a galera que curte o canal Madeira na Mão, vão conhecer mais o nosso dia a dia aqui na cabana. Ela vai fazer vídeos aí mais femininos, né, mostrando um pouquinho do nosso dia a dia, e tenho certeza que vocês vão gostar. Então deixa de se inscrever, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para vocês ir curtindo aí também os vídeos dela para dar aquela força. Beleza, pessoal? Um grande abraço e fiquem com Deus.